Primeiro-ministro Tauro Matangro Catete, governo Timor-Leste, se serviço a moto com o governo Portugal, onde resolve Timor um sirene problema e a Portugal. Quinta-feira, semana, né, primeiro-ministro Tauro Matangro Calau encontra o presidente da República José Ramos Horta e a Palácio Presidencial Nicola Lobato Barepiterili. Primeiro-ministro Tauro Matangro Catete, tempo para o presidente da República José Ramos Horta se halau visita Portugal. Não promete se a resolventura Timor-Leste sira, nebe a soro situação e a Portugal. Além de ne, primeiro-ministro Mos reconhece Timor-Leste sira sa husi Timor-Leste ho iniciativa próprio. Não precisa passar a situação de mim, mas o presidente também não acontece. Então, segue a marcar o governo da Lula. Primeiro, o governo acaba de conseguir seu governo da Lula. A proposta foi, primeiro, marcar para a ETA, na Bele, e no fim da Bele, que beneficia Schengen. Schengen, que reside em Bele, foi. Liberdade, a Emacia, lá o Ia, a União Europeia, a União Europa, tem coitivo, só que então se prende na Bíblia. Então, segundo, sai a marca, que a Lula reforça a cooperação técnica. Vem cá, tá? Serviço de imigração, seria o número certo. Esse é o fim. Serviços interiores no fronteiras. Nesse momento, se recebe o técnico todo, para maior serviço de imigração, cheque, documento, outro, primeiro, a cara, o sistema deve a cara particular. Por exemplo, se for o Cerreiro, pelo Atlântico, mais, será Lourdes. A reportagem Sabina Sansa, Domingas Amaral, Televisão Timor-Leste.